Fala galera, beleza? Mais um vídeo aí no canal. Hoje a gente vai dar sequência ao nosso desenho da placa mio-relaxante e fica junto com a gente aí que nesse vídeo a gente conclui o desenho dela. Lembrando que esse vídeo contou com a parceria do Danilo Ferrari. Quem puder dar uma conferida lá no Instagram dele, @DaniloFerrari1984. Deixa o joinha aí no vídeo, se não for inscrito já se inscreve para ajudar o canal e solta a vinheta, bora pro vídeo. Eu vou vir aqui no modo perito e vou iniciar o articulador. Vou usar o modo automático aqui. Posteriormente vai ter vídeo no canal aí explicando sobre a articulação. Já entra no plano ali, a gente dá um ok. Ele vai aparecer essa mensagem aqui, ó. A gente sempre vai colocar corrigir cortando as interseções, porque lá no começo do vídeo a gente viu aqui um STL estava entrando dentro do outro. Aí ele vai ajustar isso. Então a gente selecionou aqui o articulador, o Tape A, que é um articulador que tem essa mesa para a gente fazer as guias. Sem esse articulador não dá para a gente fazer as guias. E aí a gente vai usar aqui os valores de média. A gente vai colocar aqui 15. Tem gente que usa 0,5, 0,3 aqui, eu gosto de usar 0,3. E aqui 35, 45, depende muito. Vamos deixar 35, a gente vai repetir do mesmo lado. O que é importante que a gente vai fazer aqui? No começo eu tentava fazer umas placas finas para deixar delicado. E eu tive problema com alguns dentistas reclamando que as placas estavam finas e quebrando, trincando fácil, né? Eu sempre tentava fazer aqui ela o mais fino possível. Agora eu trabalho, já vou direto com 5 milímetros de abertura. Nesse caso aqui ele já vai dar um espacinho legal, mas eu sempre trabalho com 5 milímetros. Se eu vejo que está muito aberto, aí eu dou uma reduzida, 4,5, 4, mas menos de 4 milímetros eu não faço mais placa. Uma vez que a gente ajusta tudo aqui, ó, determinou a altura que você quer, a gente tem que vir aqui e iniciar a simulação. Então beleza, ele registrou lá, fez o movimento. É importante quando ele estiver fazendo o movimento a gente olhar para ver se, vou repetir aqui, ó, para ver se quando ele fizer a guia canina, se ele não vai escorregar para dentro da arcada inferior. Isso pode acontecer. Então vamos dar ok aqui, pessoal, vamos dar segmento aqui no nosso desenho. Vou fechar o assistente e aí agora a gente vai começar a desenhar a nossa placa. O que eu costumo fazer primeiro? Eu tenho que deixar um toque em cada dente, correto? Na placa mio-relaxante, as cúspides dos dentes inferiores na vestibular tem que tocar no fundo de sulco do superior. Então a gente tem que deixar uma marca bem suave. Como eu gosto de trabalhar com a placa mais quadradinha, eu vou primeiro acrescentar o que eu preciso de material. Depois eu vou finalizar o formato da minha placa. Vou deixar ela mais quadradinha aqui, ó. Só lembrando, pessoal, que o correto seria o dentista fazer uma moldagem com arco facial e registrar os movimentos certinho do paciente, as medidas corretas, para a gente poder lançar aqui no articulador. Aqui a gente está trabalhando em média, o que significa que depois que você tirar essa placa fresada, você vai ter que colocar ela no articulador e sempre tem que fazer um ajuste fino. Eu gosto de deixar ela mais quadradinha. Agora eu vou dar uma alisada e vou começar a fazer a parte dos ajustes. Beleza, eu gosto de deixar o modelo antagonista nessa transparência, porque aí eu consigo ajustar com facilidade. A gente vai vir nessa ferramenta aqui, anatomia. Ela tem área grande. Se a gente colocar na área grande e puxar, ela movimenta uma grande parte da placa. Então, para fazer o ajuste fino aqui, eu gosto de trabalhar com essa área pequena. Aí eu venho puxando aqui, agora deixando um toquezinho bem sutil.
que a gente tem a possibilidade de levar o toque na região que a gente quiser ali na placa. O canino eu deixo ele com o toque um pouco mais agressivo, porque a gente vai ter que fazer as guias. Só lembrando, pessoal, que existem várias formas de fazer a placa aí, né? Cada dentista gosta de um jeito, então fica difícil a gente falar que um jeito só é certo ou outro é errado. Os meus clientes gostam mais assim. Tem clientes que gostam mais aqui que na região de canina a canina a gente deixa ele em rampa mais ou menos em 45 graus. Já tem cliente que gosta de guia canina com guia de protusão. Tem várias formas, então aí é entender o que o seu cliente quer e fazer a placa. Eu vou deixar ele com esses toques assim. Agora eu vou ajustar a guia canina. Para mim ajustar a guia, eu deixo o antagonista na posição, venho aqui, ó, lateralidade esquerda, vou arrastar ele. Quando tá saindo o canino, mas nenhuma outra parte pode tocar. Então o que a gente tem que vir aqui fazer? A gente tem que apagar isso. Isso não pode tocar. Nós vamos apagar eles. Vamos deixar só o nosso canino saindo. Mais um pouco. Show de bola, desocluiu bem o posterior ali. A gente vai voltar ele. Ver se os toques estão corretos ali. Tá faltando um toque no lateral aqui, a gente acrescenta um pouquinho, ele vai aparecer ali de novo. Vamos ajustar o outro lado. Vamos sair lá. Tem uns toquezinhos que não podem aqui, ó. Vamos tirar eles. Ela quase saiu já. Opa. Aqui eu vou voltar para a ferramenta de puxar aqui e vou acrescentar um pouco mais de volume na rampa desse canino, para ele poder ficar melhor ali. Vou arrastar aqui, ó. A gente consegue observar aqui. Agora desocluiu, tá bacana. Vamos conferir. Saiu lá. Um toquezinho aqui que não pode. Saiu legal. Voltamos, vamos conferir o outro lado. Saiu pra lá. Bacana. A gente tem a guia canina ajustada com um toque, 2 toques no caso dos dentes posteriores aí na placa. Vamos só fortalecer ele aqui. Toquezinho dos dentes anteriores. A placa está ajustada. Aqui agora é o capricho de cada um. De querer deixar mais liso, de querer deixar mais quadradinho, aí vai de cada um. Eu gosto de deixar ela mais lisinha aqui, porque depois facilita o meu trabalho na broca. Essa partezinha aqui, ó, a gente consegue observar aqui a espessura mínima da placa, ó. Então dá pra gente acrescentar um pouquinho ali, porque não tem nenhum toque de dente ali e já sumiu o nosso toque aqui. Quando a gente está fazendo o ajuste, quando a gente está alisando a placa, dependendo de como for, a gente pode tirar o toquezinho ali, mas ele é simples de ser colocado aqui novamente. Bom galera, assim eu faço as minhas placas. Espero ter ajudado vocês aí.
E é isso aí, show de bola. É isso aí, galera. Esse foi o Danilo compartilhando com a gente um pouquinho da experiência dele. Acho que vai ajudar bastante gente aí do canal. Não esquece de compartilhar com quem tiver a mesma dúvida que você. Deixa seu comentário aí, lembrando que esse vídeo foi um pedido de um inscrito do canal, então participa aí que a gente vai dar a maior atenção possível. Lembrando que na descrição do vídeo tem um link para o nosso Telegram, todas as nossas redes sociais, contatos. Fica à vontade para tirar sua dúvida, continua aqui com a gente e até o próximo vídeo.